que vem fazendo sucesso na Libertadores. O técnico Tite revela, com exclusividade ao Esporte Espetacular, as anotações, os esquemas de jogo, as possibilidades de cobertura, as transições ofensivas. Já já você vai conhecer os segredos do Timão. E no dia seguinte à partida, eu tive com o Tite na casa dele e pela primeira vez ele contou os segredos dessa equipe que está encantando todo mundo na Libertadores, no Campeonato Paulista. O Tite mostrou a prancheta dele e mostrou as anotações que fez durante o ano em que ele ficou estudando para se aprimorar. E agora você vai saber como ele aplicou os conceitos que aprendeu lá na Europa para transformar o Corinthians no time sensação desse começo de ano. Faz um passe ótimo pro Guerreiro. Se o Elias tocar, o Corinthians tem a chance do segundo gol. Cruzamento pro Guerreiro, toque de cabeça pro gol! Foi com esse vidrinho de colírio aqui, ó, que o personagem da nossa reportagem nos recebeu hoje em casa, na casa dele, mas tem uma explicação. O Tite, técnico do Corinthians, foi dormir muito tarde depois da vitória pela Libertadores contra o Danúbio, 4-0, uma goleada, e logo de manhãzinha já agendou entrevista com a gente. Foi necessário, né, professor? Foi, foi. Tudo bom, irmão? Tudo bem? Muito te abençoar. Obrigado. Foi sim, eu tenho, fica com o olho vermelho, foram até 3h30, 4 horas, assisti um pouquinho do jogo de São Paulo com São Lourenço e não, fica com adrenalina mil e não consegue dormir. Só que antes de começar a falar de futebol, o Tite nos leva até um canto da sala. Aqui está um presente que revela sua religiosidade. Que é um diploma do Papa Francisco, que você recebeu, né? Do próprio Papa. A gente fica, né, gratificado, a família toda, eu, a Rose, da família. Puxando aquilo que todos nós temos, né? A espiritualidade de voltada, cada um de nós tem, a nossa crença, enfim. Fico feliz. Mas o Papa não joga. O Papa não joga, mas o time do Papa joga, gente. E pra quem não sabe, é o São Lourenço, que é adversário direto do Corinthians nessa primeira fase. E será que atrás desse diploma tem um carimbo assim? Válido, exceto nas partidas contra o São Lourenço. Contra o São Lourenço. Tem? Deve ter aí. Se ele não carimbou, ele pensou. Muita gente quando... imaginou que você fosse pra seleção brasileira. Aliás, você deve ter ficado chateado. Você ficou chateado? 7 dias. 7 dias? É. Depois a bola segue. Você escolheu o técnico, não terminou, mas segue a carreira. Se muita gente fosse, poxa, o Tite já conquistou tudo no Corinthians. Não é possível atingir nada acima daquilo que ele já conseguiu. Foi o título da Libertadores, o título mundial, o Campeonato Brasileiro, o Campeonato Paulista, enfim. Aí você voltou. Essa volta veio com pressão? Onde não vai ter a pressão? Assumir o Internacional? Assumiu o Grêmio, assumiu o Palmeiras, assumiu o São Paulo, assumiu o Corinthians. Só porque vai ser igual, vão passar 2, 3 jogos, a pressão de jogar bem, ter bom desempenho, ter bom resultado, vai ser em qualquer clube. Tite ficou 1 ano sem trabalhar e usou parte desse período para estudar futebol no exterior. Assistiu aos jogos dos grandes clubes europeus. Vai ser igual, vão passar 2, 3 jogos, a pressão de jogar bem, ter bom desempenho, ter bom resultado, vai ser em qualquer clube. Tite ficou 1 ano sem trabalhar e usou parte desse período para estudar futebol no exterior. Assistiu aos jogos dos grandes clubes europeus e fez um estágio no Real Madrid,
a convite de Carlo Ancelotti. Levou para fazer seu treinamento, fomos almoçar e jantar, falando sobre princípios táticos, falando sobre orientação, sobre tipo de liderança. E no treinamento me chamou a atenção uma coisa que eu cobro muito, que eu prezo muito. A hora da descontração, que é o processo inicial, descontrai e fica alegre. Na hora do trabalho sério, o nível de concentração e a competição extremamente alto. Com a experiência trazida da Europa, o técnico tomou uma decisão incomum no futebol brasileiro. Acabou com o treino recreativo, o popular rachão. Mas eu não impus palavra de honra. Foi passando o tempo, nós fomos treinando, e os atletas gostando, que sabe quantas vezes me perguntaram, porque eles sugerem, né? Pô, professor, o rachão, sabe quantas vezes? Chuta. O Danilo fez uma referência, um dia eles fazem aquela rodinha, aí o Danilo disse assim, vamos jogar como nós treinamos. Eu fiquei numa felicidade por dentro de qualquer. Nesse caderninho aqui estão as anotações dos 64 jogos da Copa que o Tite assistiu todos. Tem uns jogos muito interessantes, inclusive você citou pra gente aqui, foi a vitória da Alemanha sobre a França, né? Queria que você falasse sobre esse jogo. Quantos jogadores ela fica atrás da linha da bola? Aí fica bem representado. 10 jogadores atrás da linha da bola para retirar a possibilidade de infiltração da equipe da França. O que você observou ali que de repente você tentou transferir para cá? Quantos jogadores o Bayern está com a bola? Nós estamos atrás da linha da bola com a nossa linha de 4, os 3 centrais e os 2 meias abertos. São 10 jogadores atrás da linha Perfeita da bola. O mesmo comparativo, na mesma faixa de terreno, se tu olhares que ele foi. Além dessa compactação absorvida da Alemanha, o Corinthians de Tite tem outras 3 características específicas. E pela primeira vez na TV, ele abriu o seu caderno de anotações para explicar ao Esporte Espetacular os segredos do time que comanda. Primeira característica, triangulações. Nessas imagens do arquivo pessoal do treinador, os jogadores fazem tabelas formando um triângulo pela lateral do campo. É uma forma do time evitar os chutões da defesa e ter opções de passe. Isso se repete no jogo. Troca de passes pela lateral, sempre em formato de triângulo. Esses fazem a construção. 2 finalizadores, 1 reboteiro. 6 para atacar, 4 da sustentação. E o goleiro um pouquinho avançado para ser sobra fixa. O que ele mostra na prancheta pode ser visto com precisão nesse lance de um ataque do Corinthians. 6 na frente e 4 jogadores atrás. A segunda característica, contra-ataque fulminante. O exemplo está na partida contra o Danúbio no meio da semana. Emerson Sheik, um jogador de ataque, inicia a jogada no campo de defesa. Em 15 segundos, o Corinthians vai de uma área a outra. Tu passa de uma ação defensiva para uma ofensiva num... Num raio. Num raio. A terceira característica, posicionamento em cruzamento. O exemplo também pode ser dado no jogo da última quarta-feira. Bola de cruzamentos, a cobrança é sempre ter 2 jogadores na área e 2 nesse setor, porque é aqui que acontece o gol, é aqui que a gente tem que preencher esse espaço. Olha o cruzamento do Endel, os 2 jogadores na área e 2 entrando. Aí vem o Corinthians pro campo de ataque, a jogada foi feita pela esquerda, de novo Tomacioli e faz uma defesa sensacional. Com base nas lições tiradas do estilo europeu e trazidas para o Corinthians, nós questionamos Tite sobre a qualidade atual do futebol brasileiro. Eu sou da geração que Falcão, Sócrates, Zico e Cerezo brilhavam o olho. Aí o cruzamento para Zico, bateu! Jogadores de criação, o Brasil está muito carente.
O amor pelas pranchetas e esquemas táticos, quem diria, foi passado no sangue. O filho Matheus, de 26 anos, decidiu seguir a carreira do pai. É auxiliar técnico da base do Caxias, no Rio Grande do Sul. Clube em que Tite já foi campeão. Ele bebe muito da ponte, Tite? Ele vem perguntar muita coisa pra você? Vocês trocam ideias por telefone sobre alguns jogos pontuais? Eu lembro da Copa América que ele estava assistindo Uruguai e Peru. E o Lugano jogando de um lado e o Guerreiro do outro. Aí acabou o jogo. Eu disse, pai, Guerreiro joga muito, sustentando o Lugano, a bola prendendo na frente, jogando. E passou um tempo. E daí surgiu a possibilidade de vir pro Corinthians. Ele me ligou dos Estados Unidos. Pai, vocês vão pegar o Guerreiro? Eu digo, não sei. Vai atrás, ele joga muito, joga demais. Tá aí, torcedor corintiano, você tá pensando que o mérito de trazer o Guerreiro pro Corinthians é do Tite? Não, foi do Corinthians, foi do Corinthians. É do filho dele. Não, foi do Corinthians, como tudo. Recebeu o Guerreiro, outra vez com o Danilo. Que passe pro Guerreiro! O Guerreiro é o melhor atacante em atividade no Brasil? Sim. Tentei ver os outros atletas no curso para ser justo, por isso demorei. Sim. Você vê o Anderson fazendo o primeiro passo pela esquerda, ela vem por isso, ela vem cruzamento! Olha o gol! Esse Corinthians de hoje, essa base que você está sentando em Libertadores, é tão bom quanto o de 2012 ou é melhor? Injusto comparar etapas diferentes, características diferentes. E aqui é um processo de construção, lá de afirmação. Como é que você gostaria que essa reportagem terminasse? É, o Tite está montando para o Corinthians, está fazendo sucesso na Libertadores. É um Tite um pouco mais magro do que o Tite anterior. É um Tite mais abrangente. É o Tite que faz um gol da Portuguesa, escolhido o gol do Fantástico. Eu gostaria que saísse. E que ele tem na sua namorada no sul, dizendo que vai fazer um gol, vai mandar um beijo para ela. E que tem 30 anos de casamento e continua curtindo ficar com ela. Era essa a imagem que eu queria passar. Alô, amigo, boa noite. Chegou a hora da emoção dos gols do domingo, os gols do Fantástico. Marinho ajeita para Tite fazer. Portuguesa 1 a 0. Se emociona. É. Olha lá, fica emocionado. Essa aí é good. Perfeito, tá, cara. E apaixonado pelo que faz. Ser técnico.